vai começar a fazer mais live? Eu pretendo, cara. Belfort Abaixada? Sim. Na tua infância, tu foi muito pra bailão, bailada lá em Belfort Roxo? Cara, pior que não, porque eu era muito novo, tá ligado? Eu vim pra São Paulo meio cedo. Eu também não assisto quando minha mãe perde. Ah, eu nunca assisto, mano, quando eu perco. É, playoff é o time que evolui mais, tá ligado? Pra contar pra vocês como foi o dia 1 da semana 7 do nosso querido CD Loiro, que já começou em Red vs Micro Fúria com o Titã escapando por pouco de ser juntado. Eu pulo a página da PEN quando ela perde. Vou fazer com meu foguete esse jogo. Que isso? Opa! Metia gostoso na sua botinha. Dentro de jogo, o Aegis mostrou que é tão melee sim, que já nem percebe mais quando tá jogando com outro boneco. Vai ter a chegada do Aegis, já recebeu muito dano do Boal. Olha o Aegis embaixo da torre, ele empurrou pra longe! Insec do ano, insec do ano. De novo no top, o Aegis já chegou mandando emote, pois tinha total confiança do que sairia desse dive. Belvete é pra mim é mais campeão de solo kill, mano. Até alguém mudar minha ideia. Ou mudar minha ideia. Enquanto isso no bot, não tinha gameplay, mas sobravam palhaçadas. Então fica mais tranquilo, só que ele... E aos 14 minutos de jogo, lá estava o Titã, mostrando pra todo mundo. Fúria tá jogando na moralzinho, mano. A gente pega ele semana que vem. O Titã aproveita, castiga, machuca, passa o dano lá atrás, enraizamento pra cima do Titã, que foi demais aí. Deu flash. Já o Levitar não olhou para os dois lados. Caralho, que dano é esse? E acabou sendo vítima de um acidente. Vai pro outro lado, tem movimentação da Lulu do Jojo! Foi snipadinho! Snipadinho! No fim, amigo, o único time que ganhou da Fúria com o Gucci foi a gente até agora. Pra fazer a partida terminar assim. Vai ser uniformado, passa reta na Valeu, Scope, tamo junto, mano. Valeu pelo carinho. Só que o Gucci vira pra cima do Jojo, aqui atrás chega a FNB também. Eliminação em cima do Titã. Acaba o dano da Red. E a Fúria agora. É vim pra vitória. É vim pro abraço. Só sobra o Boal. Vai ressuscitar o Grêmio. Já sabe os horários do próximo final de semana? Cara, era pra eu saber, mas eu não sei, vou ser sincero. Eu tenho que conferir. Já em PEN versus Kabum, começamos com o Scorp. Pode pular? O lugar certo pra tirar vou pular, não. Os sons de fuga do Wiser. O Wiser tem que tomar cuidado, ele já foi visto. Tá sendo cercado. Já o Damage não dava nem ai pra nada, peitando o Dudão level 1 de Yumi. Não conseguiu acertar. Pula. E aí o Damage vai entrando na cela do inimigo. Gata, gata raivosa? No top, o Parambi comprova vai ficar Cássia, sou da técnica forte. Milenar, do flash agressivo. É, tem que sair low spot. Flash Mechanics, boys! E aí eu tenho pessoas que falam que flash não tá dando. E o Carioca foi tentar colocar o Wiz de castigo, só que não sabia que tinha um churrasco marcado ali no local. Finalmente o Wiz sai, o Carioca comprou abrigo, o Parangue tá próximo, mas não tá ajudando não. O Diqueno vai fechar por aqui, o Wiz teve que gastar o flash, mas o Parangue faz a entrada. Churrascados! Churrascados, seus lixos! E o Carioca não queria deixar que é, sobreviveu, fosse em vão e aparecia pra todos lados. Só que eu joguei com sua pop. Tá chegando aqui por baixo, tem jogada da Kabum. Tem muita gente da Kabum aqui. Uma Nossa. Luta bem encaixada pra PEN. Fica difícil, eles voltam... Sai de mim, demônio! No mid, o Trigo poderia usar o... Cara, esse jogo a gente, tipo... Parece que a gente desligou, tá ligado? Tipo, a gente esqueceu tudo que a gente sabia e... deveria usá-lo. Olha a jogada pra cima do Trigo. Realmente é um animal. Já pra Kabum, tava mais fácil ganhar em luta da PEN do que lutar um 3x1 contra o Barão. Era um gatilho e o Barão sai de brinde! Cuspi na cara dele, foda-se. Já a luta seguinte teria sido ainda pior pra PEN se não fosse o Carioca pegando o Coreia no pulo. Olha, foi separado! Filha da puta! No fim, a PEN ainda tentava se defender, mas a loja de dispositivos de tecnologia do ramo da computação não quis nem saber e fez a partida. Caralho, assim. Meu. Ultimamente o Carioca não pegou ninguém, mas ficou separado, acabou. Joga o botalizador! Vem com tudo, Alves! Com a triste história do... Para da Kabum! Agora em Gengar vs Miners, começamos com a triste história não assisti do... esse jogo, tava indo pra casa. Se encontrar com seu...
Deixa eu picar, guys. Assistir mais um pouquinho. Vai dar de cara com o Guato, pode ser um 2 contra 2 muito forte. Lá vem o bode, só que foi travado. O Zeca não conseguiu voltar o time. Caralho, jogaram bem. Quase perderam. Se posicionando. Lá vem o bode de novo. Não faz isso comigo, eu não suporto mais. No bote, nenhum dos dois times fez nada direito. O que foi fatal pra fazer com que o Celo morresse de desgosto. Caramba, era só 3 anos. A Ranger vai tentar responder, o Ebrot fecha o caminho, mas não tão bem. Por isso o Celo tenta escapar. Cara, era muito criminoso. Ai, meu Deus, o que eu tô vendo, mano? Na disputa do dragão, o N mostrou ser mais um do grupo dos maníacos do Insec. Vou tentar. Ficou, o dragão saiu. Demia foi legal, Zekas. Já morreu por ali. Caralho. O ultimate do N. Caralho, cara bom, pô. Esse cara é bom. E a Rensper tentava proteger o Ninja. Quando tá jogando bem, mano. Formas, mas o que ele queria que mesmo não deu era pra ir pra porrada. Solado, ainda assim a Marvin caralho, putaço, mano. Char, o Ninja Kill, pegou. Meu o Deus, na flash. Cara dele, o N faz entrada. Caralho, ele não morre. O que tá acontecendo? Se quer trollar, vai no My Game, porra. No fim, a mesma luta ainda continuou. E os bravos guerreiros da Rensberg até tentaram. Mas a partida acabou terminando assim. A luta continua. Já garante outro bate. Tá. Joga de Sejuani. Beleza. Míssel após míssel. E a Marius vem pra limpar. Deixa eu ver se começou. Não. E a equipe da Miners vem pra levar o inibidor pra passar a em cima do time da Rensga. Já em INTZ versus Planos Grandes, começamos ouvindo como todos os jogadores da INTZ pensam como uma unidade. Ô, guys, eu queria xizar esse Olaf, mano. A gente mata ele aqui, velho. Tem como vir? Não dá. Caraca. Dentro de jogo, o Nosferos poderia até ter jogado o Ranger pra longe, mas ele tava afim de sentir o contato humano. Passa logo da sequência mais uma, entra na segurança pra liga. Não pode chegar, traz pra torre mais uma vez. Ele é burro mesmo. Na disputa do dragão, tivemos mais uma luta que deixa claro o alto nível de conhecimento tático e técnico dos jogadores que estão ali. Ele fez ganhar. Pode ser eliminado, mas ele conseguiu pegar por ali. O Osling vai ser o primeiro a cair. Exatamente o que acontece. Perde o jogador da equipe. O Flamengo Los Grandes, mas perde mais uma pra sequência. E foi embora o Ranger. O Los Grandes vai sendo dizimado. Todos um bando de... Calma aí. Horrorosos que não servem pra porra nenhuma. Já o Jockster não deixava o nível abaixar e mantinha a INTZ viva com suas âncoras. Fazia uma jogada que vai conseguir atrapalhar do outro lado. Vem fechando agora o caminho. Jockster de frente, ele foi sozinho, se jogou. O Rida vai ser perseguido, jogaram pra cima, vai ser eliminado. Vai caindo rápido, eliminado. Ah, ele tá jogando o que sabe. Já o Tai comprava dois itens de corta-cura pra garantir. Nossa, que ninguém senhora seria capaz de pará-lo. Eu não paro não, eu não paro não. Eu não paro, eu não paro, moleque. Mas o Flanos Memes, sabendo da qualidade dos adversários, não queria deixar a INTZ voltar pra partida. Com isso, o dragão fica livre aqui pro Flamengo Los Grandes, continuando a perseguição. Pra cima do Ritão, vem voltando, eles querem o dragão agora, mas eles não podem desistir da batalha. A luta vai sendo cadenciada, dano vai sendo controlado, enquanto que o Flamengo Los Grandes se encontra melhor pra cima de todo mundo. As eliminações vem chegando, o Flamengo Los Grandes da batalha! E na luta final, nem precisou a INTZ fazer muito, pois o Flamengo fez questão de fazerem o que precisavam pra perder o jogo. Porque a INTZ quer garantir o dragão, eles querem a alma, e não tem muito que eles possam fazer. Vai tentar entrar, o Iampi garante por ali, então a alma, Hextech, são quatro acúmulos, mas vai acabar agora a partida, que vai ganhar essa batalha, vai ganhar o jogo, o Ringe é eliminado, perde o dragão por ali, o Flamengo Los Grandes, e pode perder ainda mais, o Tavê caiu logo aqui atrás, não conseguiu o DPS que queria, aí meu amigo, a inflação vem chegando. Todo mundo é muito ruim, parabéns, bando de imbecil. Sim. INTZ que vem pra vitória! Agora em Liberty vs Loud, começamos com Kiari, que queria tanto uma kill, que esqueceu do Arauto, levando sua torre. Tem torre que vem chegando no chão, ele vai se distanciando por ali, gastar um feitiço e tirou-se por ali. E aí, meu amigo, agora você se fudeu. Tudo meio, tudo meio. No top, lá estava o robô, mantendo sua tradição de unir o time todo inimigo. O robô agora foi iniciado pelo cavalo, Crashiel, de Samis, a perseguição, Max Ukaz é o time inteiro. Essa é a G2, vai 4 pro top. Na disputa do dragão, tivemos imagens raras do Croc acertando um smite. Tem visão, vai ter que sair dali, tem que ficar ligado, o robô, entrada do Kiari é garantido pelo Croc, é ponto de honra que Belão de Tronati vai, precisa garantir a interação, já vai embora agora o Matsukaze, a Liberty vai apanhando, lutando pra trás,
caiu o primeiro, caiu o segundo. Respeita meu smite, porra. No mid, o Robs fingiu que nem tava vendo o Kiari e sentou o ferro na torre. O tempo inteiro agora nas contas pelo playoff. Mas pra mentalidade dos jogadores da Liberty, pelo menos eles eram um jogo... Mas seus otários, você acha que eu ligo? Eu ainda saio dando risada da cara de vocês, seus palhaços. E mais uma vez, foram todos pra cima do Rodô, mas dessa vez, ele tinha um plano. A tentativa é a Loud tendo que ajudar, e o robô tá perdendo. É o Robs, tá tentando sair vivo, e ele pula, o Robs tá online, meu clã! Enquanto que vai chegando todo mundo ali na perseguição, vão gastando, ele se aproxima, mas cara, tem que ajudar bem. Ele vira ainda pro dano, e ainda tem o Kiari entrando, é outro só... Bato palma pra vocês, vocês são f***. No fim, a Loud foi pro barão. A Liberty tentou chegar pra ver de perto. E a partida terminou assim. Indo pra trás, tentando segurar. Tinozinho entra lateral, pra cima do Kiari. Garante eliminação, já vai embora o primeiro. A sequência ainda é muito boa. O Ace é pra cima, aumenta a garra. Caiu um, caiu dois, caiu três, caiu quatro. Vai cair o quinto e tá lá. Visão pra vitória. Esse foi mais um Cebeloido da Zoeira, falou com os Zeds. Até o próximo vídeo, com muito mais jogos. Porém agora, após uma rodada surpreendente, temos o novo Lanterna do Campeonato. Ah, velho. <véio. risos>